Começando mais um Abrindo a Bíblia pela Rede Boas Novas para todo o Brasil. E hoje nós estamos aqui, quero agradecer muito pela pastora Raquel Santos, que é apresentadora do Abrindo a Bíblia, por esta oportunidade ímpar que ela me concedeu. E é claro, já agradecendo todos os nossos colaboradores. Faculdade Boas Novas, que você pode conferir aí na sua telinha, o site da Faculdade Boas Novas, e também o IEBN, Instituto de Educação Boas Novas. E, é claro, a nossa maior mantenedora, a Igreja Assembleia de Deus no Amazonas. E hoje, no programa Abrindo a Bíblia, nós iremos falar um pouco de marcas profundas. Falaremos também de sofrimento, de dor, mas de recomeço, de Deus contar uma nova história. E quero pedir para vocês que estão aí ligadinhos, para vocês fazerem os seus pedidos de oração, porque o endereço está aí, o telefone está aí, você pode fazer os seus pedidos de oração, que estaremos orando no final do programa. Mas agora eu vou para um breve intervalo, volto já já com uma palavra que vai transformar a sua vida. Volto já já com mais programa Abrindo a Bíblia.